Isso tudo é conversa. O conforto se acabou. Amaral me faleça. Mulher aqui vivo. Mulher aqui. Só aí o que é que há? Dois dinheiro para você toda. Vai pedir pro papai ajudar. 1.000 cruzeiros pra Lili. 2 milhões pra Isabel. Sempre fui de mão aberta. Nasci pra ser coronel. Pra você, Maria Helena, dou-lhe 2 apartamentos. Pra você, linda Dolores, 3 pelegas de 500. Tudo isso é conversa, o conforto se acabou. Amaral abriu falência, mulher aqui já me vou. Mulher, eu cheguei, tô aí, o que é que há?